Salve, salve galerinha do canal, tudo bom? Nós estamos em Crateús, no Ceará, mais precisamente no povoado Ibiapaba, numa área onde estão construindo a barragem Lago de Fronteiras, que é nada mais nada menos que uma barragem no rio Poti, para controlar o fluxo das águas, e essa água servia aí de irrigação, de fornecimento para as casas da região aqui. Essa obra, que foi iniciada aí há vários anos, ela começou com orçamento de 200 milhões. Ela foi retomada, foi paralisada e foi retomada em 2019, e ela está orçada hoje em 508 milhões. É uma obra, como vocês vão ver aí no nosso vídeo, de grande porte. É uma obra que requer muito trabalho, que ela tem um andamento bem lento em razão do tamanho dela, né? São paredões que estão sendo feitos ali para segurar a água do rio Poti, principalmente na cheia, fazer essa regulação para que essa água possa ser utilizada aí no abastecimento da população e para irrigação também. A gente sabe que essa região aqui do Ceará, ela é uma região que é semiárida, chove pouco, no máximo 3 meses por ano, e a gente tem ali um consórcio que está executando essa obra aí, que eu vou colocar para vocês o nome do consórcio aqui na descrição do vídeo. E é uma obra que está sendo feita pelo Departamento Nacional de Obras contra a Seca, tá? É uma obra do governo federal. Essa localidade aqui é bem próxima, já da divisa com o Piauí. Do outro lado é o município de Buriti dos Montes. Acima, abaixo, na verdade, na descida do leito, a gente vai encontrar os cânions do rio Poti, que é uma atração turística muito famosa aqui em Crateús. A obra está andando, tem trabalhadores aqui trabalhando direto. A gente está no horário do almoço, mas mesmo assim tem uma área ali que está sendo concretada, como vocês vão ver aí no vídeo. E a gente veio aqui para mostrar para vocês, tá bom? Aproveita, se você é novo aqui no canal, já se inscreve, dá aquele like aí para dar uma moral para o nosso vídeo, e vamos para o vídeo. Um grande abraço e vamos que vamos! Só essa obra aqui é reivindicada pela população de Crateús há mais de 20 anos, pois com essa obra aqui vai ser possível fazer o abastecimento de várias comunidades, a irrigação de várias propriedades da zona rural, e manter, o que é o principal, é manter o fluxo do rio Poti. Ou seja, ele não vai passar, o rio Poti, ele é um rio que muitas partes dele é um rio perene, mas que em outras partes ele é um rio temporário. No período da seca ele seca totalmente, então essa obra também ela vai ajudar a fazer essa regulação do fluxo. Ou seja, ela vai segurar a água para que esse fluxo, em todo o leito dele até aqui, esteja sempre com água para que possa abastecer a população. E de outra forma também, ele vai liberando água aos poucos para que a outra parte do leito do rio, que segue aí rumo ao Piauí, ela possa, na divisa do Ceará com o Piauí, ela possa também manter esse fluxo. Então, é uma obra de grande porte que causa impactos, com certeza, impactos ambientais, culturais, nas populações, mas eu acredito que, como a obra foi retomada, esses impactos eles estão sendo acompanhados de perto pelos órgãos de proteção, os órgãos de controle e proteção.